Olá, meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã, todos bem, tudo certinho, tudo sob controle? Esperamos que tudo e todos estejam bem por aí, porque nós estamos todos bem por aqui, tá? Bom, vamos fazer um vídeo aqui, tá bom? Eu vou tratar de três assuntos nesse vídeo aqui, tá bom, meu irmão? Deixa eu arrumar aqui. Eu vou tratar de três assuntos aqui. Primeiro, quero trazer uma informação para vocês aí. Eu quero saber se você está dando like, se você está compartilhando, se você está deixando o seu comentário no vídeo aí, né? Se você já se inscreveu, você verifica, você consegue verificar toda vez que eu mando um vídeo se você continua inscrito, o seu sininho está ativado, tá? Porque assim, ó. Eu vou trazer aqui uns números para vocês, tá bom? Em 28 dias no meu canal, 28 dias, esse é o primeiro assunto, tá, que eu quero tratar com vocês aqui, tá? Em 28 dias do meu canal, eu tenho 4.657 visualizações. Não é nada. Vocês vão ver que no final aqui não é nada de visualizações. Estou falando que em 28 dias, um mês, daqui para trás, um mês, eu tenho 4.657 visualizações. Sabe quantos não gostei eu tenho no canal? Né? Não gostei é o dislike. 7. Sabe quantos joinha eu tenho no meu canal? Eu tenho 552 legal. Alguma coisa não tá certo aqui, meu irmão. Então, 4.098 visualizações nem deram joinha e nem dislike. Dislike, democraticamente, eu aceito sem problema nenhum. Irmão, esses números dá no meu canal, que tem de mais de 850 vídeos, dá 166 visualizações por dia. Não é nada. Se você dividir 800, mais de 800, vai, 850 vídeos por 166 visualizações por dia, não dá nada, tá? Mas estou falando no âmbito de 30 dias. Deixa eu falar uma coisa para você. Você que assiste aqui os meus vídeos e dá o dislike, eu não preciso de você. Não preciso que você assista, tá certo? Você assista os meus vídeos. Eu não preciso de pessoas como você. Por que eu estou falando dessa maneira? Porque eu não ganho dinheiro com o meu canal. Você que me segue, você que está sempre aqui assistindo os meus vídeos, você sabe muito bem que o meu canal, ele não me monetiza. Eu não preciso do canal para ganhar dinheiro. O dia que eu tiver a intenção de ganhar dinheiro com um canal no YouTube, eu vou fazer outro tema. Eu já falei aqui. Jogos de videogames, vou falar de política, vou falar de culinária, de fofoca da televisão, vou falar de futebol, vou falar de qualquer coisa. Aqui, nesse canal que eu falo sobre as coisas do nosso Salvador, tá? Questões de vida eterna, meu irmão. Tá entendendo? Eu não ganho dinheiro para isso. Então você, esses sets que deram o dislike, eu não preciso de vocês. Tá? Agora, meu irmão, você está assistindo os vídeos, acha no mínimo, vai, no mínimo interessante, e não dá um like, meu irmão, sabe de uma coisa? Você está morto e ainda não sabe disso. Ainda não te avisaram, meu irmão. Cristo disse para pessoas como você que assiste, fica lá passivo e tal e tudo mais, você já está morto e não sabe disso. Falaram para ele, Cristo, deixa eu enterrar lá os meus mortos. Cristo disse, deixa que os próprios mortos enterrem os seus mortos. Então você que assiste e acha no mínimo interessante, não dá um joinha. Não compartilha o vídeo. Agora, compartilhar também não é assim, tá bom? Ah, joga lá num grupo e não dá nenhuma satisfação. Sabe o que vai acontecer? Vai rejeitar. Não vai ser eficiente. Olha,
Vai lá no grupo, vai lá na família, vai em alguém que você conhece e fala: olha, eu assisti um vídeo que me despertou um grande interesse. Ou uma grande dúvida, será que você pode me ajudar? Eu posso te mandar o vídeo aí no seu privado ou no grupo? Eu vi, ele está falando desse assunto, eu achei muito interessante. Entendeu, meu irmão? Minha irmã? Não adianta querer jogar o vídeo lá e falar: estou fazendo a minha parte. Não, não é. Não é assim que faz a parte. Ó, eu estou fazendo a minha parte. Eu podia estar gravando o vídeo aqui, ó, e que se lasque vocês aí. Se vocês assistem, se vocês não assistem, que se lasque vocês. Mas não, estou fazendo a minha parte. E estou esclarecendo para você. Se você não compartilha, se você não dá o like, se você não comenta, se você não verifica, se você ainda está inscrito, porque o YouTube tem alguns problemas aí que cancelam as inscrições, tá certo? Se você faz parte desses 4.098 que assistem os vídeos, mas não fazem nada, ficam passivos, você está morto, meu amigo. Você morreu e ainda não compreendeu isso. Você, meu irmão, que acha que os meus vídeos são legal, o Cristo, ele te chama, sabe do quê? De luz do mundo. Você é a luz do mundo, meu irmão. Lá em Mateus capítulo 5, ele diz lá: vós sois a luz do mundo. Verso 14 ali, ó: vós sois a luz do mundo. Você é a luz do mundo. Mas como que você é a luz do mundo? Como que você é a luz do mundo? Me fala. Escondendo num buraco? Ficando ali no meio, debaixo da mesa? Cristo disse que um candeeiro não pode ficar debaixo da mesa porque ele não serve para nada. Entende, meu irmão? Eu não consigo compreender esses números. 4 mil, quase 4.100 pessoas em 28 dias assistiram os meus vídeos e não fizeram nada. Nem pelo menos o like deram. Você está morto, você que faz isso, e não sabe ainda. Só que eu preciso fazer a minha parte. E qual é a minha parte? Só jogar os vídeos aqui? Não. Eu estou te alertando que você é o quê? A luz do mundo. E uma luz não pode ser colocada num buraco, debaixo de uma mesa, porque ele não vai iluminar nada, só está iluminando você. Compreende, meu irmão? Precisa acordar. Vocês que seguem, eu não estou falando para aqueles que estão aqui, ó, os 552 que deram o ok. Eu não estou falando para você que dá o like. Eu não estou falando para você que comenta. Eu não estou falando para você que compartilha. Agora tem que contextualizar para compartilhar alguma coisa. Porque você, por exemplo, você manda um vídeo da Ellen White dizendo que ela é uma falsa profetisa, sem contextualizar, sem demonstrar um interesse, ou talvez uma dúvida, entendeu? Para despertar interesse para quem vai assistir, ele vai te devolver 35 vídeos de Ellen White dizendo que o que você está falando é uma bobagem. Se você compartilhar um vídeo sobre o dízimo, é a mesma coisa, tem que contextualizar. Entende? Tá? Então eu vou falar uma coisa para você. Que assiste os meus vídeos, mas não fazem nada, vá embora. Eu não preciso de você aqui no meu canal. Vá embora, meu amigo. Nem abre os meus vídeos. Cancela, talvez, a sua inscrição aqui. Eu não preciso de você. Eu preciso desses 552. Que dá o like, que comenta, que compartilha. Agora vai compartilhar contextualizando. Desses eu preciso, por quê? Porque eu vou ficar rico. Opa, vou ganhar muito. Eu tenho 166 visualizações por dia num canal que tem mais de 850 vídeos. Compreende? Ponto 1 e ponto 2. Repito, meu canal não me monetiza. Eu de graça recebi, de graça eu repasso. E veja que quando eu faço um vídeo, eu contextualizo, eu trago as informações, eu trago as fontes. Para você que gosta do meu canal, não ficar assistindo assim, né? Não, tem toda a contextualização. Você que assiste o meu canal. Bom, então, esse recado aqui não é para você que dá o like, compartilha.
comenta, verifica se você continua inscrito e o sininho acionado. Não, não é para você, que são esses 552 nesses últimos 28 dias. Esse recado é para os 4.098 que assistiram o vídeo, mas não fizeram nada. Você precisa ser a luz do mundo. Não adianta você pegar informação, meu irmão, olha, e esconder. Está iluminando só você. Você sabe o que você está fazendo? Você está fazendo igual a parábola lá do senhor que era duro, né? E o que o servo fez? Pegou lá o talento dele, enterrou escondidinho até o senhor voltar. Não, meu amigo, tem que ser ousado. Me ajudando aqui para quê? Para que a plataforma reconheça que esse canal tem bastante gente comentando, tem bastante like. Entende? Aí, quando alguém procurar algo sobre, sei lá, líder adventista, dízimo, santa ceia, trindade, o nosso canal, porque eu chamo de nosso, porque quando você dá o like, quando você compartilha, o canal passa a ser nosso. Então, quando a pessoa vai fazer uma busca, a plataforma oferece o nosso canal, o nosso vídeo aqui, como um canal e um vídeo interessante, porque as pessoas deram um joinha, compartilharam, comentaram. Entende, meus irmãos? Repito para finalizar, tá? Para não ficar uma coisa chata aqui. Você que assiste o meu vídeo e não faz nada, vá embora. Eu não preciso de você. Tá? Agora, os 552 que estão aqui fazendo, eu preciso de você. Por que eu preciso de você? Porque eu vou ganhar dinheiro? Não! Porque o canal fica atraente para a plataforma e oferece para outros. Entende? Não esconda o seu talento em relação a quê? Ah, eu tive a informação. Para mim já basta, porque agora eu estou na verdade. Agora eu sei o que é verdade. E vai morrer abraçado com essa verdade. Você precisa compartilhar isso com as pessoas. Ah, irmão, eu não sei falar. Ah, irmão, eu tenho filhos para cuidar. Ah, irmão, eu trabalho de sol a sol. Tudo bem, não precisa falar. Use o meu canal para falar. Entende? Seja então uma luz para o mundo através do canal. Como? Compartilhando, dando like, comentando. Não se esqueça, encerrando. Vocês, os 4.098 que assistiram vídeos do meu canal nesses últimos 28 dias e não fizeram nada, vocês estão mortos. E ainda ninguém avisou, espiritualmente, é claro. Tá certo, meu irmão? Vamos lá, vamos continuar aqui. É assim, ó. Acho que foi sábado. Sábado, meu irmão, eu fiz uma videochamada com um marido e uma esposa para falar sobre a homossexualidade, tá certo? Ou homossexualismo, como vocês queiram. E eu defendo na Bíblia, pelas passagens que tem aqui, que fazendo as devidas contextualizações, os fatos históricos e tudo mais, a Bíblia em nenhum momento condena a prática da homossexualidade, mas condena a falta de amor ao semelhante. Não adianta eu ser hétero, mas não amar o meu semelhante. Não adianta eu ser homo e não amar o meu semelhante. Compreende? A régua de medida é o amor ao meu semelhante, o respeito que eu tenho pelo meu semelhante. E é difícil, meu irmão. E eu fui fazer essa videochamada com ele, com a esposa, com esse assunto, porque ele discordava veementemente. E eu compreendo as pessoas que discordam, né? E ele se diz fora do sistema. Não, eu estou fora do sistema, né? Então, meu irmão, eu falei assim para ele, eu abri a videochamada dizendo assim, então me passa suas passagens aí, né? Que você se prende
sobre que, de alguma maneira, as pessoas serão condenadas pela prática homossexual. Aí ele veio com aquela famosa passagem de 1 Coríntios 6,10, né, que fala que os efeminados, em algumas bíblias, está cruelmente como homossexuais. Aí eu abri a nossa conversa trazendo um pouquinho de antropologia, né? E lá atrás, as pessoas que tinham essa aparência de androgenia, né? Eles tinham um lugar até específico dentro da sociedade. Não era como nós hoje. Tá certo? E expliquei para ele que o conceito de hétero e homo só veio agora no século XIX, com o advento das denominações protestantes, né? Mas, num contexto geral, eu quis passar para ele, eu abri o nosso bate-papo dizendo que a visão que a sociedade tinha de um homossexual era bem diferente do que temos hoje no século 20 e 21. Tá? Então ele veio com aquela famosa passagem de 1 Coríntios 6,10, que fala lá dos efeminados e tudo mais, né? Aí eu falei para ele, olha, aí ele falou assim para mim, não, eu estou procurando aqui no Google, é assim mesmo. Aí eu falei para ele, olha, a palavra efeminado aí, essa palavra nem existia na época de Paulo. Paulo usou a palavra que está aí, nós vamos ver, a palavra malacói. Aí ele corre lá no Google enquanto está falando comigo, ok, malacói está falando que é homossexual. Eu falei, irmão, aí ele me interrompia muito, eu falei, olha, é melhor a gente parar por aqui, você se aprofunda um pouco mais na história, na contextualização de algumas palavras que você acha que está condenando a homossexualidade, depois você volta para conversar comigo. Eu achei que ele, fora do sistema, ele não estava mais assim, entendeu? Estava pelo menos, igual a mim, assim, um pouco mais aberto, né? Um pouco menos preguiçoso de ir buscar informação e tudo mais. Mas eu vi que essa coisa, não, eu estou fora do sistema, sou contra o sistema, é só da boca para fora, né? Aí, eu quero trazer para vocês aqui o contexto da palavra malacói e espero que você e a sua esposa assistam esse vídeo e aprendam a ir além, um pouquinho além, em alguns assuntos, no contexto da história, algumas palavras, né? Então, eu fui tentar passar para ele que essa palavra efeminado nem existia na Bíblia, em algumas Bíblias está até como homossexual, e a palavra é malacói. Vamos lá, eu vou dar uma lida aqui num texto aqui que eu extraí de uma informação que diz assim, vamos lá. Então, o que significa arsenokoitai e malacói, que é a palavra usada lá em efeminado? Vamos ter de analisar cada um separadamente. Isso porque malacói tem um significado e referência mais claro, enquanto arsenokoitai é mais disputado quanto ao significado à referência. Ou seja, o que está querendo dizer é o seguinte, a palavra malacói, ela é mais, o significado dela, ela é mais aceito no maior número de pessoas do que aquelas que divergem. Enquanto a palavra acernocoitai, aí tem muitas pessoas que divergem. Então, eu vou trazer aqui o conceito de malacói, que a maioria das pessoas chegam nesse consenso. Enquanto aquele meu amigo e a esposa ia no Google ali, malacói, aí vai ter um monte de coisa, um monte de bobagem, um monte de líder religioso dizendo um monte de coisa que não tem fundamento histórico, né, cultural e tudo mais. Então vamos lá. O segundo parágrafo aqui diz assim, ó. Vamos começar com malacói. Malacói é o plural de malacos, uma palavra grega cujo uso é bem conhecido e atestado em diversos documentos da Antiguidade Clássica.
inclusive pré-cristãos e não cristãos. Então, aqui temos muita evidência linguística disponível. Vamos lá. O termo malacos, que é o plural de malacói, é usado para designar um homem fraco, delicado, frágil, covarde, autoindulgente. Ele é parecido com xingar uma pessoa qualquer de fresca hoje em dia. Outra conotação que ele incorpora é de alguém que se cerca de luxos, prazeres, mundanidades e vive em função dessas coisas. Famosamente, Aristóteles usa malacos, que é plural de malacói, em sua ética a Nicômaco, exatamente nesse sentido. Qual sentido? Que malacói significa homossexual? Não. Para ele, são formas de malaquia, ou seja, a fuga deliberada da dor, baixa resistência a dores, amor pelo luxo. Compreende, meu irmão? Compreende você que lá, aquele, no sábado agora... Não, William, mas não é... Ele falava assim, mas não é isso que está escrito. Mas não, não é isso que está escrito. E eu, quando abri com a antropologia, dizendo que nós temos que tomar cuidado com algumas palavras contidas aqui, temos que ir na história, temos que ir para os historiadores, né? Temos que ir para conceitos paralelos para não correr o risco de estar sendo injusto. E não é isso que ocorria. E eu, inocentemente, achando, não, ele dizendo lá nos grupos, eu estou fora do sistema religioso, o sistema religioso é um lixo, mas continua com o mesmo cabresto do sistema religioso. Nós ficamos uma hora e meia conversando nesse bate-papo aí, fechado, tá? Quando eu falo vídeo chamada, não é uma coisa aberta para todo mundo assistir. Eu nem gravo para colocar no canal, não. É um bate-papo particular, tá? Então veja que a palavra malacói, dentro da contextualização antropológica da palavra, levando o conceito das escrituras e tudo mais, é isso. E aí eu entrei com ele na parte da palavra eunuco. Eu dizendo para ele, meu irmão, a palavra eunuco do conceito ocidental é diferente do conceito oriental. E eu levei ele lá para Daniel, aonde o rei, ele sitia Jerusalém, aí ele manda o rei, o chefe dos eunucos, e procurar jovenzinhos bonitos para a corte do rei. E eu disse para ele que o conceito de eunuco no Oriente Médio é homossexual. Não, mas não é isso que está escrito aqui. Chefe dos eunucos não está dizendo chefe dos homossexuais. Ele fazia assim, para minha grande decepção. Eu não vi a hora de ele mesmo falar, meu, eu quero acabar esse bate-papo. Você está entendendo, irmão? Aí quando deu uma hora e meia, quase 5 horas, eu falei, oh, eu preciso acabar. Se você soubesse, meu irmão, o alívio que você me deu, né? Porque eu não jogo mais pérolas aos porcos. Eu estou te chamando de porco, irmão, que bateu papo comigo no sábado? Não, isso é uma parábola, isso é uma figura de linguagem, o Cristo disse isso. Né? Pérolas aos porcos ou migalhas aos cachorros, né? Aos cães. Aí eu entrei na parte do eunuco. E da mesma maneira do efeminado, ele não aceitou a palavra malacói, ele também não aceitou que eunuco, o conceito é homossexual. Né? Aí, estou trazendo aqui para você. Esse aqui é o segundo assunto. O primeiro assunto foi para os likes dos vídeos. Esse é o segundo assunto de um bate-papo que eu tive com um amigo aí numa videochamada. Mas assim, você pode estar pensando, mas William, você está muito cruel com ele querendo que acabasse logo. Sabe por quê, irmão?
Porque quando você está conversando com alguém que não está disposto a abrir a mente para aprender, vira um fardo pesado esse bate-papo. Entendeu? Aí ele vem com essa conversa: não, eu não concordo, mas eu também aprendo com aquilo que eu não concordo. Isso é conversa, né? Conversa mole isso. Então, eu não jogo mais migalhas aos cães, né? Então, aí entramos na parte dos eunucos. Aí ele falou: não, é porque o eunuco é o castrado. Como assim castrado? O rei, ele tem o harém dele. Não adianta botar um cara que não tem mais o saco, mas gosta de mulher, tem ereção porque ele tem o membro ainda, ele vai o quê? Passar o rodo em todas. Vai pegar todas. Não, gente. Não, meu irmãozinho que falou comigo no sábado na videochamada. O rei, ele queria homens que tinham o título de eunucos que não sentiam atração pelo sexo oposto. Não tinha interesse sexual pelo sexo oposto. Entende? Para cuidar do seu harém. Por isso que ele pediu para Aspenaz, o chefe dos eunucos, ir atrás de garotinhos bonitinhos, sem defeito, da realeza. Entende? Aí eu vamos ler aqui também o material que eu trouxe aqui. Para vocês, tá bom, meus irmãos que estão assistindo aqui, para entender que quando eu trago um conceito aqui, não é porque eu tirei da minha cabeça o meu achismo, mesmo que pudesse ser o meu achismo, democraticamente eu acho assim, pronto. Como o irmãozinho lá que fez a videochamada comigo, ele achava daquele jeito, eu nem discutia mais. Eu só passava as passagens, discutia o que eu estou dizendo, é o seguinte, trazendo argumentação, nem argumentava mais, né? Então vamos lá, vamos dar uma lida aqui sobre os eunucos. Vamos lá, diz assim: segundo o Talmud, tais eunucos se caracterizavam pelos modos frágeis e femininos. Clemente de Alexandria, um dos pais da igreja, século II, reafirmou que a visão judaica sobre tais eunucos os associava a homens que naturalmente se afastavam das mulheres, não sentiam, né, atração pelo sexo oposto. É esse afastar-se naturalmente das mulheres não indica apenas a falta de libido puramente, mas indica a falta de libido por mulheres. O contexto da fala de Jesus é o casamento heterossexual. O Novo Testamento judaico se refere aos eunucos de nascença como homens que nasceram sem desejo deste casamento, um casamento homem e mulher, ou seja, entre homem e mulher. Parece-me bastante claro que os eunucos do sol também incluíssem os homossexuais, ou melhor, se referiam a eles, já que estes são bem mais numerosos que homens congenitamente incapazes. Sendo assim, a homossexualidade torna-se inata e isenta de pecado. Nasceu assim. Tem uma tendência assim. Homens os fizeram por algum motivo e eles mesmos se fizeram por algum motivo. Conclusão a que muitas igrejas já chegaram oficialmente, como é o caso da Igreja Católica. Continuando. Sabe-se que a homossexualidade pode ter vários fatores em sua constituição, porém a experiência dos homossexuais a situam ainda na infância, quando não há condição de escolhas sexuais conscientes. Embora a ciência apresente apenas indícios da origem da homossexualidade, o conceito de Cristo é o que deve prevalecer
para os cristãos como afetivo. Você compreende? Independentemente de que qualquer pessoa fale, se você se diz um seguidor de Cristo, vale o que Cristo diz. Não o que você quer que seja. Ah? Não o que você acha que seja. Apesar que eu, democraticamente, vou aceitar numa boa você que diz que um homossexual está pecando e não herdará o reino por isso, pela sua prática homossexual. Democraticamente vou respeitar e não vou concordar, mas eu fico com Cristo. Um novo mandamento vos dou. Amem-se uns aos outros como eu vos amei. Assim todos conhecerão que sois meus discípulos. Ponto. E ponto. Outro parágrafo aqui. Como percebemos, Cristo falou sim sobre pessoas homossexuais lá em deixa eu ver se eu me lembro onde que está. Mateus capítulo 19. Lá quando ele fala, só vai entender a quem é concedido que entenda. Há eunucos que nasceram do ventre da sua mãe. Há eunucos que os homens o fizeram eunucos. E há eunucos que a si mesmo se fizeram. Eu tenho alguns vídeos, eu tenho um vídeo que o título é A Homossexualidade e a Bíblia. Ou A Bíblia e a Homossexualidade. E ali eu trago mais detalhes, eu falo, né, mais detalhes sobre o Daniel, lá Medraque, Sadraque, Abidenego e tudo mais, tá? Então vamos lá, vamos repetir o parágrafo aqui. Como percebemos, Cristo falou sim sobre pessoas homossexuais. Não com a mesma complexidade que conhecemos hoje. Claro, o mais importante é que ele não atribuiu nenhum caráter pecaminoso à condição sexual de tais pessoas, que no caso são os eunucos. Agora, para eu entender isso, eu precisei de todo um contexto histórico, né? Ir para outro. Não, eu lendo aqui, somente a Bíblia já ficou claro para mim. Mas eu trago esses paralelos, né, da sociedade antiga e tudo mais, para aquelas pessoas, como esse meu amigo aí de sábado. Não, eu estou fora do sistema. Mas o homossexual, ele vai queimar no mármore do inferno. E eu mostro para ele na Bíblia, abrindo com todo um conceito, né, de antropologia, né, o conceito hétero-homo só veio a partir do século XIX, pelo motivo das denominações que começaram a pipocar em tudo quanto é lugar e trazendo esse entendimento errado que os homossexuais dentro da sociedade não tinham, a sociedade não tinha a mesma visão como hoje tem, tá? E não estou entrando no mérito ideológico não, tá bom? Eu estou entrando no mérito somente bíblico e trazendo alguns argumentos históricos, tá certo? Bom, meus irmãos, então eu falei o primeiro assunto, que era de vocês aí que estão assistindo o vídeo e não estão fazendo nada. Está morto e não sabe. Vocês são luz do mundo. Luz do mundo não pode pegar o talento que recebeu e com medo do Senhor escondeu. Não pode. Você tem que ser a luz do mundo. Tem que compartilhar tudo mais. Eu trouxe o segundo assunto sobre um bate-papo que eu tive com uma pessoa e que eu achando que esta... Espero que ele assista esse vídeo, tá? Eu não vou dizer o nome por motivos óbvios, mas se ele assistir, ele vai saber que foi ele. E a esposa dele também estava junto. Eu achando que estou fora do sistema, ele dizia, né? Ele diz, ele fosse um pouquinho mais aberto às circunstâncias em que o sistema religioso prega uma coisa que, na verdade, não é. Então, veja, quando ele diz assim, que é o segundo assunto, antes da gente entrar no terceiro aqui. Quando ele diz assim, porque realmente eu não vejo líder de denominação pobre, só vejo rico, ele está certo. Mas ele só concorda com aquilo
da sua expectativa, da sua maneira que ele aprendeu a ver. Ele não está aberto a ir contra as convicções que ele tem. E quando ele diz que ele acredita em Cristo, ele fala, não, eu tenho que seguir a Cristo. E eu tenho que entender porque Cristo disse isso. E a partir daí, aceitar o que Cristo disse e que um dia ele não aceitava, a passar a aceitar com consciência. Entende? E não ser somente um robô. Ah, agora eu sou um discípulo de Cristo, eu não concordo, mas aceito. Não, você continua não sendo um discípulo de Cristo. E agora o terceiro assunto, tá bom, meu irmão, minha irmã? O terceiro assunto é o seguinte. Eu vou trazer aqui para vocês o texto de um comentário de uma pessoa sobre os escritos de Ellen White, tá bom? Eu quero dividir com vocês isso aqui, tá bom? Então a pessoa começa escrevendo assim, vamos lá. O Pai jamais nos deixa em trevas. Revela tudo aos seus profetas. Ele quer que compreendamos sua vontade para nós. O espírito de profecia, então veja, é alguém escrevendo a respeito de Ellen White e seus escritos. Então ele começa dizendo o seguinte, olha, Deus não deixou a gente sozinho, sem nenhuma orientação. Ele deu o quê? O espírito de profecia traz consolo ao aflito. Eu pensei que fossem as mensagens do Cristo. Vamos lá. Orienta o perdido. Eu pensei que fossem as mensagens contidas aqui nos evangelhos e nas cartas. E o que busca instrução, quando há necessidade, provê correção. Ó, fez até rima. Está falando, dando esses adjetivos aos livros de Ellen White. Nos conduz às escrituras. Olha, os livros de Ellen White conduz às escrituras. Salvação eterna importa guardar o sábado, observar o sábado, importa em salvação eterna. Está mandando eu para a Bíblia, mas Cristo não mandou eu guardar o sábado. Tomar café é um pecado aviltante de tal maneira que eu perderei a salvação por tomar café. Me conduz à Bíblia. O que contamina o homem não é o que entra pela boca, é o que sai, porque vem do coração. E por aí vai. Mas essa pessoa está escrevendo isso, dizendo que traz consolo ao aflito, orientação àquele que deseja, porque conduz à Bíblia. E nos guia à salvação. Eu pensei que quem guiasse a salvação era o Cristo. Que é, que quando ele diz, eu sou a luz, eu sou a luz do mundo. Vós, agora, meus seguidores, são a luz do mundo. Andemos, pois, na luz que temos. Luz que temos, essa pessoa escreveu isso a respeito dos escritos de Ellen White, são os escritos de Ellen White e a própria Ellen White. Você não assistiu ainda a série, a última sériezinha de três vídeos que eu coloquei sobre Ellen White, a papisa do Adventismo? Vai lá e assiste e você vai ver que o que eu estou falando é pura verdade. Né? Vivamos tudo o que aprendemos nos livros de Ellen White, no que Ellen White diz, e não no que a Bíblia diz. E as ciladas que nos cercam não nos poderão vencer.
Meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã, eu vou falar para as pessoas que assistem os meus vídeos agora, tá bom? As que assistem os meus vídeos, as que dão like, as que compartilham, a que vê lá, verifica se continua inscrita no canal, se o sininho está ativado, as que deixam comentário em cada vídeo. Se isso que você assiste no meu canal não traz indignação a você, a tal ponto de poder compartilhar o vídeo para outras pessoas, meu irmão, minha irmã, alguma coisa está errada. E veja que você acabou de ler comigo alguém escrevendo, dizendo que Ellen White é a luz que leva para a salvação. Mas eu tenho uma triste notícia para te dar, você adventista. Você está tendo estudo bíblico no adventismo, para ser batizado no adventismo. Você que está com dúvida se vai para o estudo bíblico, se vai para a igreja adventista. Olha, lembrando que os absurdos que eu tenho aqui, que devem indignar a cada um, é de todo o sistema religioso. É que eu falo particularmente do adventismo, porque eu fiquei 20 anos lá. Então, para você que está em dúvida se sai ou não do adventismo, né? Se vai ou não vai para o adventismo, se vai ou não vai para o batismo, eu vou dizer para você o seguinte. O adventismo chegou ao cúmulo, e isso que eu trouxe para vocês aqui é letra de um hino do Hinário Novo da Igreja Adventista do Sétimo Dia, número 280. Ah, o quê, William? É isso? Ah, você está louco. Eu vou colocar aqui. Escute, você vai agora ver a letra, né? É, com melodia, com acordes, com refrão e tudo mais. Hino em louvor a Ellen White. Na minha época, tinha hino em louvor a Cristo, hino em louvor ao Criador, hino em louvor à Trindade, hino em louvor aos dízimos, hino em louvor a ir à igreja, e agora tem o absurdo, absurdo de hino em louvor a Ellen White. Tá certo? Assista aí o hino e tire suas próprias conclusões. Um abraço e até o próximo vídeo. Até lá. Vamos lá. Que tem.